Olá, está começando o programa Eu Quero Ver, programa que mostra a luta dos trabalhadores aqui em Alagoas. O programa de hoje começa com o ato da constituinte do plebiscito popular que aconteceu semana passada no centro de Maceió. Acompanhe. O ato do plebiscito popular no centro de Maceió reuniu dezenas de sindicalistas e líderes dos movimentos sociais que falaram para a população a importância de uma constituinte para fazer a reforma política. Foram distribuídos panfletos explicativos com os informes de quando e como será realizado o plebiscito popular que acontece em setembro, na Semana da Pátria. Porque hoje, para ser eleito deputado, as eleições estão custando de 5 a 10 milhões. Então isso impede que o povo tenha voz no Congresso. Estamos aqui na campanha do plebiscito da reforma política, iniciando hoje um momento de formação que vai até domingo. Hoje estamos aqui na praça, na Rua do Comércio, para trazer informações à população sobre a importância da constituinte que pede logo uma reforma política no país. E todos os movimentos sociais, assim, os sindicatos, todos os trabalhadores e trabalhadoras organizadas estão no Brasil todo fazendo esse chamamento à população para ter informações suficientes do que significa esse momento de campanha, por que esse plebiscito popular e qual a importância e a necessidade dessa reforma política no país. Diante disso tudo, estamos trazendo o máximo possível de informações, debatendo com a população, trazendo as informações necessárias para que a população alagoana possa se inteirar desse assunto que está percorrendo todas as cidades do país. Amanhã estaremos fazendo um dia de formação na UNEAL, no Farol, começando de 8h30 às 17h, onde vamos estar com pessoas contribuindo nos debates sobre o tema da reforma política, sobre a importância da Constituinte Nacional e, sobretudo, qual o nosso papel de trabalhadores e trabalhadoras, cidadãos e cidadãs, nesse momento muito importante para a história do nosso país. Então, todos estão convidados a participar conosco desse momento de formação, que acontecerá amanhã, de 8 às 17 horas, na UNEAL Farol, e continuará até o domingo, de 8 ao meio-dia, construindo materiais, faixas, cartazes de divulgação dessa grande campanha. A importância de nós estarmos aqui enquanto educadores, participando do início e atividade de um plebiscito por uma constituinte já, porque nós, enquanto educadores, somos transformadores de uma sociedade, temos que trabalhar os nossos alunos, os nossos jovens, a importância de que país nós queremos para a nossa sociedade, onde nós temos 90% dos parlamentares que são financiados pelos empresários. E é isso que nós queremos. Nós queremos um parlamento que tenha a cara do povo. Porque quem está aí hoje, ele não nos legitima, ele não atende aos nossos anseios, às nossas pautas. Então a sociedade tem que estar a todo momento mobilizada para de 1º a 7 de setembro a gente votar nesse plebiscito pela Assembleia Constituinte já e mudar esse sistema político. O evento, que fez parte da oficina do Comitê Estadual do Plebiscito Popular e que continuou no sábado e domingo com a presença de representantes de várias cidades de Alagoas, discutiu objetivos de votos, locações de votação e discussão com a presença de Rodrigo Lantier, que faz parte do Comitê do Plebiscito Popular em Salvador. O evento finalizou no domingo, com a oficina de materiais em que foram confeccionados faixas da campanha. Os servidores da educação municipal estão em greve. Quem falou com a nossa equipe foi a presidenta do Sinteal, Sindicato dos Trabalhadores em Educação do Estado de Alagoas, Consuelo Correia. Nós estamos em greve na rede municipal de Maceió, tendo em vista que desde o ano passado nós estamos
buscando a aplicação de um texto de oratividade para os trabalhadores do magistério da rede municipal de Maceió. E nesse processo de construção, a secretaria ainda não apresentou na sua totalidade a aplicação desse texto de oratividade. Aplica-se hoje parcialmente para o ensino fundamental da segunda etapa, que é do sexto ao nono ano, e para o EJA. Para o EJA, para os demais trabalhadores da educação infantil e do primeiro ao quinto ano, não está garantido a aplicação do texto de oratividade. Outro ponto de pauta nosso é o resíduo salarial, o piso que está garantido em lei, um percentual de 8,32% de reajuste, e o governo municipal só aplicou 7%. Este ponto avançou no sentido de que, em novembro, nós teremos 1,32% de implementação dos vencimentos, porém um retroativo de janeiro a outubro será pago como proposta do governo a partir de janeiro de 2015. A categoria não aceitou o parcelamento desse retroativo, por isso manteve a greve pela não aplicação do texto de oratividade e também pelo número de parcelas apresentado pela secretária em 10. Então, nós rechaçamos a proposição de governo, decidimos hoje pela manhã na sede do CITEAL continuar em greve. Dia 4, teremos uma audiência com a secretária mais uma vez, às 15 horas. E no dia 5, teremos uma nova assembleia, a partir das 9 horas, na sede do CITEAL, onde encaminharemos os rumos da nossa luta. Se iremos acolher a proposta do município, se ela for positiva, aí a categoria é soberana para avaliar esse momento e dar ou não prosseguimento à greve. Quem falou com a nossa equipe sobre a situação dos aeroportuários foi Samuel Santos, ele é diretor do Sindicato Nacional dos Aeroportuários. O Sindicato Nacional dos Aeroportuários, né, representante dos trabalhadores e administrador de aeroporto, fechou acordo recentemente com as três concessionárias, o aeroporto de Guarulhos, o aeroporto de Brasília e o aeroporto de Campinas. E fechamos um acordo que garante um ganho real para os trabalhadores, esses novos aeroportuários, como a gente chama, mas é um grande desafio para o governo, porque a gente vem percebendo que é um outro sistema, é um outro aeroportuário e que requer da entidade sindical um melhor diálogo com esse novo trabalhador. A gente sabe que esses aeroportos foram concedidos contra o entendimento do sindicato, mas aconteceu, lamentamos a posição do governo, mas em contrapartida a gente vê que a população, e nesse evento que teve da Copa, os aeroportos atenderam, como a gente também afirmava que atenderia, né, sob a égide da Infraero, mas eles conseguiram atender. Agora temos mais dois desafios, o aeroporto do Galeão e o aeroporto de Confins. O sindicato está engajado em alocar esse pessoal, em garantir emprego, em garantir a qualidade do trabalho, as melhorias das condições de trabalho. E isso é que a gente está insistindo com o governo federal. O governo federal não pode deixar, mesmo que concedeu os aeroportos, não pode deixar na mão do empresário. Porque a gente sabe que a lógica do empresário é uma lógica de lucro pelo lucro. E isso é o grande desafio da entidade sindical. Mas dia 12 de agosto agora, esses aeroportos são entregues à iniciativa privada, Galeão e Confins, e o grande desafio da entidade sindical é manter a categoria mobilizada, é manter o diálogo permanente, demonstrando para o governo que essa concessão não é de todo bom, porque ela atinge diretamente a qualidade do serviço, as condições de trabalho, né, a relação que a sociedade tem com esses aeroportos, né. O aeroporto a gente entende que é um instrumento de integração regional, nacional. Então é preciso que o governo reflita sobre uma melhor condição. O ideal seria que investisse na Infraero, que tomasse a égide da administração, que melhorasse a governança, que consultasse os trabalhadores para que eles apontassem o melhor caminho. O melhor caminho não é a privatização e até mesmo a concessão. Mas o governo assim entendeu. Esperamos que ele não venha a nos arrepender. Como está acontecendo recentemente no aeroporto de São Gonçalo do Amarante, né? Que lá é um aeroporto 100% privado, mas está vivendo nesse momento sérias dificuldades.
Então vai ter que ter injeção de dinheiro público, que a gente é contra, né? Mas demonstra que a privatização, sempre do jeito que foi pensada, não atende ao anseio dos trabalhadores e do povo brasileiro. E o Sindipol, Sindicato dos Policiais Civis do Estado de Alagoas, realizou uma corrida no último domingo na Praia da Pajuçara. Acompanhe. O Sindicato dos Policiais Civis de Alagoas, Sindipol, realizou no último domingo a primeira corrida e caminhada Sindipol em comemoração ao 17 de julho. A concentração foi em frente à Praça Multieventos, na Pajuçara. Participaram do evento mais de 400 pessoas, entre policiais civis e a população em geral. A atividade esportiva foi considerada um sucesso e promoveu o bem-estar e a saúde do policial civil e dos alagoanos, ao mesmo tempo que homenageou a data histórica, 17 de julho de 1997, quando o estado de Alagoas estava um caos e os policiais civis, unidos a militares e demais servidores públicos, conseguiram tirar do poder o então governador Divaldo Suruagi. O programa Eu Quero Ver hoje vai mostrar uma reportagem especial sobre os ataques do Estado de Israel contra a faixa de Gaza. Acompanhe. Há mais ou menos 3 semanas, a morte de 3 adolescentes israelenses dava início a mais um ciclo de revanche e violência das Forças Armadas de Israel, que ocupam a região há mais de meia década. Mesmo sem o grupo Hamas, força de oposição que luta pela independência palestina, admitir qualquer envolvimento com os assassinatos, a ofensiva na faixa de Gaza já deixou mais de 1.000 mortos. Sendo que a maioria deles são civis. Mas as mortes dos adolescentes israelenses é apenas um pequeno detalhe diante do problema que acontece na região. Desde que invadiu a Palestina na década de 40, o Estado de Israel vem ocupando sem controle outros territórios, ao mesmo tempo que promove uma campanha de apartheid que lembra a segregação nos Estados Unidos e na África do Sul no século XX. Os cidadãos palestinos não têm direitos básicos como saúde e educação e vivem confinados em 2 pequenos territórios, que são ocupados por militares israelenses, que ditam as leis da região. Em todos esses anos, os palestinos têm resistido às ocupações através de protestos, que nem se comparam às respostas violentas vindas de Israel. A injustiça é tamanha que grupos de ex-soldados israelenses têm se reunido para denunciar ao mundo as violações de direitos humanos praticados pelas Forças Armadas do Estado de Israel. Yehuda Shaul, que é ex-combatente do exército israelense, diz que resolveu contar ao mundo o que está acontecendo porque a imprensa internacional não tem falado a verdade durante todos esses anos. Ele diz que os palestinos são obrigados a viver constantemente em estado de terror criado pelo exército de Israel. Outros israelenses, como Miko Pellet, neto de um dos autores da Carta de Independência do Estado de Israel, hoje anda o mundo todo denunciando o genocídio criado pelo Estado sionista. Para ele, a solução do problema é a criação de um único Estado, o Estado palestino, democrático, com direitos iguais para todos. Nas últimas semanas, centenas de protestos aconteceram no mundo todo. Milhares de pessoas foram às ruas para protestar contra os ataques na faixa de Gaza. Grupos de ortodoxos judeus também participaram do movimento e denunciaram que o movimento sionista não representa o judaísmo, que é contra a guerra e a criação de um Estado judeu. Enquanto o número de palestinos mortos, a maioria civis, não para de aumentar, Israel continua insistindo que está atacando por legítima defesa. Israel acusa o Hamas de usar palestinos como escudo humano,
No entanto, a Anistia Internacional e até a ONU já confirmaram que são soldados israelenses que têm atacado civis palestinos e usado eles como escudo humano. E a CUT Alagoas também repudia os ataques do Estado de Israel contra a população palestina. Quem falou com a nossa equipe foi o diretor de políticas sociais da CUT Alagoas, Luiz Gomes. A CUT entende, junto com os movimentos sociais, que está ocorrendo um massacre. Nesse exato momento, o povo palestino está sendo massacrado pelo Estado terrorista de Israel. É inaceitável, nos dias de hoje, que um Estado possa estar promovendo um genocídio, como o Estado terrorista de Israel está fazendo, assassinando crianças, mulheres inocentes, enfim. Essa situação é condenável. A CUT condena, a CUT exige providências imediatas, o cessar-fogo imediato das tropas assassinas de Israel. E, ao mesmo tempo, a gente chama a um movimento de solidariedade, todos os movimentos sociais que sejam solidários ao povo palestino, porque não podemos mais tolerar que esse tipo de situação continue acontecendo nos dias de hoje. Então a CUT Brasil, os movimentos sociais, estão de prontidão, estão solidários com o povo palestino. Ao mesmo tempo que nós estamos sabendo que em várias partes do mundo, manifestações de solidariedade estão ocorrendo. Basta de genocídio, basta de massacre às crianças, às mulheres e ao povo palestino. Queremos mudança. Eu quero educação pública de qualidade. Quero cultura, lazer e esporte. Quero universidade pública para todos. E creche pública para toda mãe que trabalha e estuda. Quero que parem de matar a juventude negra e pobre. E que a PM seja desmilitarizada. Mas quem vai fazer essas mudanças? É barra conseguir um passe livre e restrito. Quando é a grana das máfias das empresas que elege vários prefeitos e vereadores. Conquistar a reforma agrária que conquista os fundiários no poder. Ou conquistar a redução das jornadas de trabalho. O povo brasileiro trabalha muito, mas o Congresso está cheio de patrão. As manifestações de 2013 mostraram, entre as vontades do povo e as instituições políticas, existe um verdadeiro abismo. Quando falamos em instituições, queremos dizer os governos, o judiciário e o legislativo. De uma forma geral, essas instituições, principalmente o Congresso, estão a serviço de uma classe dominante, da minoria privilegiada. Eles estão a serviço daqueles que não querem as mudanças que o povo precisa. E é por isso que a gente diz: com esse Congresso não dá, constituinte já. Falta povo no Congresso. A elite domina. 73% do Congresso é latifundiário ou empresário. Isso tudo tem um porquê. É que o nosso sistema político tem regras que mantêm esses caras no poder. É por isso que a gente quer uma constituinte exclusiva e soberana para mudar esse sistema. Mas o que é uma constituinte? É uma assembleia de representantes eleitos pelo povo de acordo com novas regras que vai poder acabar com os privilégios. E abrir caminho para as mudanças que queremos. Hoje, centenas de organizações populares constroem um plebiscito pela Constituinte. De 1 a 7 de setembro, nós queremos perguntar para o povo. Você concorda que é preciso uma Constituinte que mude a política e abra uma saída para o nosso país? Junte-se a nós nessa luta e vamos dizer: Dilma, apoie o plebiscito e convoque uma Constituinte para dar voz ao povo. O programa Eu Quero Ver desta semana fica por aqui. Para quem quiser acompanhar as nossas matérias, reportagens, pode ir lá no nosso blog, euqueroverkut.blogspot.com. Para quem quiser enviar críticas e sugestões de pauta, o nosso e-mail é euqueroverkut@gmail.com. Tenham todos uma ótima semana e até a próxima.